Boa noite, pessoal. Sejam todos bem-vindos à Livraria Cultura. Essa parceria que a Nova Acrópole está com a cultura desde o início do ano, né? Fazendo uma palestra mensal sobre temas diversos, né? E agora a gente está trabalhando a parte da arte. Então a gente rebatizou como Sexta da Arte. E a gente começou, então, com a Renascença e, mais especificamente, com Botticelli. Então, para falar de Botticelli e entender um pouquinho da obra, a gente vai fazer uma contextualização bem rapidinha da Renascença, tá? Só para a gente não cair de paraquedas. Dentro da Renascença, a gente vê ela em contraposição à Idade Média. A Idade Média, todo mundo tem uma figura mais ou menos montada, né? Religião muito forte, né? A presença muito forte da igreja. E isso se vê muito na parte artística, porque a arte, ela reforçava esses valores cristãos típicos da Idade Média, tá? Então, a Renascença, ela começa a surgir uma contraposição artística e um renascimento cultural, tá? Não só de arte. A gente normalmente costuma ver muito a parte artística, mas se a gente for pegar a parte filosófica, né, da Renascença, a gente vai poder falar de um Shakespeare, a gente vai poder falar de um Dante, a gente vai poder falar de Campanella, de Giordano Bruno, né? E Dante é interessante porque ele faz o inferno, né? A gente fala o inferno de Dante. E ele faz divisões no inferno, muito parecido com o que a igreja fazia. Só que no centro do inferno, lá no finalzinho, você não queima no inferno. Que aí é a contraposição que ele faz, né? A ideia vigente. O último grau do inferno, onde você dá de cara com Lúcifer, ele é gelado. Ele é gelado, ele é frio. Porque as asas de Lúcifer batem e esfriam tudo em volta. Que é o frio que a alma sente na ausência de Deus. Esse é o inferno, né? Então, isso é uma ideia bem clássica, né? Que o inferno seria mais essa ausência de Deus do que realmente você queimar e sofrer, né, no inferno. Então, a gente tem a difusão dos temas cristãos e a arte na Idade Média, ela é bidimensional e desproporcional. Aí eu botei um aqui, ó, só para vocês terem ideia. Tá vendo como ela não é proporcional? Daqui é típico. Ele não tem ideia de ser realista, ele não está se preocupando com o tamanho, né? Você vê que ele, em relação aos outros aqui, ele é sempre maior, que no caso o Cristo vai se destacar em relação aos outros pelo tamanho. Então não existe uma preocupação com a realidade da cena, digamos assim. Alguns da Santa Ceia, então, são bem característicos. Você vê que ela é bidimensional, né? Ela não tem profundidade. E aquele quadro que a gente começou, ele tem profundidade, não tem? A impressão que você tinha é que continuava ali, né? Como se tivesse realmente uma continuação, não fosse nenhuma pintura. Diz que a Santa Ceia de Leonardo da Vinci, a impressão que você tem é que é a continuação da sala. A forma com que ela é feita, né? Então tem uma proposta diferente aqui. E a Renascença, ela vai começar a se consolidar com as cruzadas, né? As cruzadas, de uma forma bem resumida, né, bem sintética, ela vai ser o que vai começar o Renascimento, porque ele vai proporcionar o contato com as ideias antigas, tá? Com as ideias clássicas, que vão ser o motor do Renascimento. Então, o que a gente imagina? Uma Europa toda cortada, cheia dos feudos, né, lugares fechados com seu senhor feudal, sem muito contato, então as pessoas muito isoladas, poucas pessoas que sabiam ler e escrever, e isso fazia com que o conhecimento ficasse muito centralizado na mão de algumas pessoas. Aí, em um determinado momento, a gente não vai entrar nisso, a gente começa a ter que vir aqui para a Terra Santa, tá? Para esse lado aqui. Então, começa toda uma migração com as cruzadas que vai passando pela Europa toda. Esses tracinhos aqui são as rotas, né? Para você chegar em Jerusalém e tomar Jerusalém aí da mão dos bárbaros. Então, você imagina a quantidade de troca de informações que você começa a ter com as pessoas viajando. Já viu? Hoje em dia a gente viaja, a gente traz foto, né? Olha, eu estive aqui, eu estive aqui, eu estive acolá.
A pessoa trazia depois outras coisas, trazia tecidos, trazia especiarias e trazia uns livrinhos muito interessantes, né? Que ficaram guardados naquela região ali, mais pelos árabes, né? Durante muitos anos. Então, a Idade Média ela começa a ter um contato com a cultura antiga através dos árabes. Os árabes liam Platão, os árabes tinham uma medicina mais desenvolvida, os árabes tinham toda a parte da higiene, né? Tomavam muitos banhos. Você imagina a cena, um cruzado, meu cruzado, eu gosto muito do cruzado Joaquim, que morava aqui em Portugal. E ele se acha super desenvolvido, porque o Joaquim, ele vai salvar a Terra Santa da mão de quem? Dos bárbaros, não é? Aí quando o nosso cruzado Joaquim vem andando, então vem de barco, passa por isso tudo, desce aqui na Itália, pega um barquinho e tal, e chega aqui, ele encontra um árabe super refinado. O Joaquim não toma banho faz 2 anos quase. Né? E o árabe, né, os muçulmanos, eles vão ter que se lavar para fazer as orações 3 vezes por dia. Vocês já imaginam a diferença. Né? Uma arquitetura muito diferente. E na parte desses escritos antigos, muita coisa, muita coisa. Que o Joaquim e os seus amigos começam a trazer. Né? E aí começam a traduzir. Por isso que a Renascença começa com o humanismo, literalismo, a tradução dessas obras. O pessoal começa a aprender latim, começa a aprender grego para poder traduzir essas obras e espalhar por aqui. Então esse contato para a gente vai ser fundamental. Agora de isolados, né, a gente passa a ter contato e a difundir as coisas. Isso para a gente é essencial, tá? E quando começa a difundir, começam a surgir pessoas como um Leonardo da Vinci, um Botticelli, um Rafael, um Giotto, enfim, pessoas que vão querer trazer para a arte essas mesmas ideias que estão acontecendo na política, que estão acontecendo na filosofia, que estão acontecendo na ciência, não é? Aí eles vão querer trazer isso tudo. E aí eles começam então esse movimento com contato com os árabes. Então, eles começam esse movimento de trazer o homem para o centro das coisas, porque antes, durante a Idade Média, o centro é Deus. Tudo gira em torno de Deus. Dentro da época clássica, você vai ter tudo, vai girar no homem, a concepção que o homem tem do mundo, a forma com que ele vê as coisas. Então, essa ideia de que nós não somos exatamente pecadores, nós somos bem interessantes. Como seres humanos, né, a gente é bem interessante, a gente tem muito mais coisa do que pecado. E aí começa a se trabalhar o papel do homem no universo de forma diferente. E isso a gente também vai poder ver em várias obras, tá? Então isso daqui para a gente é essencial. Então ele foi um movimento, na verdade, em todas as áreas. Ele foi econômico, começou a dar a separação dos países que a gente tem hoje na Europa, né? A parte econômica é importante, porque imagina o Joaquim vai lá para Jerusalém e volta, vai e volta, né? Ele tem que fazer comércio, ele tem que ter um lugar para comer, ele tem que ter um lugar para dormir, ele tem que ter uma moeda onde ele possa pagar isso tudo. Né? Então a economia começa a ser reativada. Você começa a precisar de moeda, você começa a precisar de leis, segurança nas estradas. Né? Porque senão como é que você vai andar com uma carroça cheia de mercadorias se vão te assaltar ali na esquina? Ainda bem que isso só acontece na Idade Média. Hoje em dia você pode andar tranquilo, tranquilo. Pode deixar computador no carro, né? Pode botar suas coisas, você não precisa se preocupar com nada, porque a gente não está na Idade Média. É muito diferente, totalmente diferente. Ok, dentro dessa ideia, então aqui já é uma obra de Botticelli também, um retrato, né? A gente já começa a ver os traços do Botticelli aqui que vão, a gente vai reconhecer lá na Vênus, no nascimento de Vênus, né? E aí a Itália, então, é que começa com essa ideia renascentista. Tá? E ela vai dividir em três momentos, que eles vão chamar do Trecento, o Quattrocento e o Cinquecento. E eu acho isso uma coisa muito inteligente, porque você, não sei se sou só eu, mas põe assim, século XIV. Aí que ano que é, né? A gente só sabe que não é aquele ano. Então, século XIV, 1300. Se você vai estudar Renascença, chama de Trecento, tá bom? E a gente vai ter então 300 anos aí mudando a história, né, da Europa e, consequentemente, do mundo todo. E a gente vai falar especificamente de Botticelli dentro desse contexto. A gente está falando de um florentino, né? Florença
Firenze, né? Vai ser o centro desse renascimento italiano. Então, quando vocês forem à Itália, obviamente vocês não podem deixar de ir a Roma e, obviamente, não podem deixar de ir a Florença, né? Deixar de ir a Florença é um crime mortal, porque tudo aconteceu lá, né? Ou começou por lá ou passou por lá. Então, é muito importante a ideia de Florença. E é interessante porque é uma cidade na Itália dessa época, quando Da Vinci, né, Rafael, esse pessoal está aí, não é uma época de paz. A Itália está em guerra. Está em guerra, são cidades, né, pequenas cidades, quase estados, que estão numa guerra constante, é uma época violenta, é uma época difícil. E por que que em Florença começa a Renascença? Por que não foi outra cidade? Né? Por que que não foi, sei lá, Veneza? Obviamente que depois espalha, tá? Mas por que que ela foi tão importante? Porque lá tinha os Médici, ok? E aí eu acho um excelente exemplo de como uma pessoa pode fazer a diferença na história. Então, a família dos Médici, você vai ter dois, né, dos Médici, que vai ser o Lourenço de Médici, é o que vai ficar mais conhecido. Ele, por ser um patrono, né, vai dar aquela ideia do mecenas, que é a pessoa que sustenta os artistas para que eles possam fazer arte. Porque as pessoas têm que trabalhar, têm que pagar as contas, têm que comer, têm que dormir, a mesma problemática. Então, quem é que vai aportar com essa parte dos artistas e dos filósofos, né? A família Médici vai ser importantíssima, e ela era o poder de Florença. Então, no momento em que essas pessoas que têm o poder político, têm o poder econômico, têm esse afã filosófico, elas podem mudar a história. Podem fazer de uma cidade um celeiro de grandes homens, como foi Florença. Se não houvesse Lourenço de Médici, se não houvesse Cosme de Médici, com certeza não teria sido Florença. Teria sido outra cidade, certo? E, para vocês terem ideia, a Biblioteca do Vaticano começou com a Biblioteca dos Médici. Porque um deles foi Papa, né? Eu acho que ele é um décimo, se não me engano. Um deles foi Papa, e aí a biblioteca pessoal deu início à Biblioteca do Vaticano. Eram pessoas que pagavam fortunas para ter os escritos de Platão traduzidos, para ter os escritos de Plotino, para ter os escritos de Hermes Trismegisto, para poder traduzir isso e poder divulgar isso. Então, eles pagavam as pessoas, né? Então, assim, Fitinho, meu caro, vem cá, tem um livro bom para tu traduzir, ó só. Aí dava uma república, né? Aí dava um Hermes Trismegisto, e ele ficava traduzindo essas obras antigas. E ele sustentava todo mundo, até os mais difíceis. Diz que um dos mais difíceis foi Michelangelo, né? E diz que ele é porque tinha um temperamento muito complicado, e ele está lá sustentando, não é? Leonardo da Vinci, uma das grandes obras que ele fez, foi justamente enquanto ele estava sendo pago também, né? E as encomendas dos esforços é que faziam as grandes obras de Leonardo da Vinci, tá? Então, Botticelli também vai entrar dentro dessa benesse aí da família Médici, ok? E dentro disso vai fazer diversas obras. Muitas delas estão sendo a pedido da família. Obrigada. Muitas delas estão sendo a pedido da família, tá? E para conhecidos. E a gente vai ver um pouquinho das obras, então, que ele monta, tá? Aqui é um quadro onde ele faz um autorretrato. Acredita-se que aquele deve estar aí por volta de uns 40 anos, 30 e poucos anos. É um retrato mais fiel que a gente tem, provavelmente, de Botticelli, né? Sandro Botticelli não nasce com esse nome. O nome dele era outro. E o Botticelli é um apelido, né? Que significa bujãozinho. Provavelmente ele, né, era mais bujãozinho. Então, vocês tomem muito cuidado a dar um apelido para uma pessoa, tá? Ela pode entrar para a história e, e lá daqui a, sei lá, 500 anos, alguém faz uma palestra e conta, né, que é um apelido para todo mundo. Então, Botticelli, ele começa como ourives e depois ele vai entrar com as pinturas através dos grandes locais de estudo que você tem em Florença na época. E o primeiro que a gente vai dar uma olhadinha aqui é o Nascimento de Vênus, tá? É uma obra
O que que Botticelli faz? Ele junta uma série de mitos, de concepções míticas, simbólicas, e coloca nos quadros. Então, os que a gente vai pegar hoje, todos eles falam de mitologia grega. Tá? Ele tem muitos autorretratos, ele pintou Boccaccio, ele pintou diversas cenas religiosas. Eu, por gosto, eu peguei as obras que falam da parte mítica, tá bom? Dos mitos gregos. E conta-se então que Vênus nasce numa concha e ela nasce nas espumas do mar, que é exatamente a cena que está sendo mostrada. Então a gente no pode notar que a obra tem três partes, né? Toda vez que vocês verem um quadro, se você identificar as áreas, te ajuda a entender o quadro. Então aqui a gente tem três áreas, né? Essa aqui, a do meio e essa aqui do lado. Tudo bem? Então são três partes que compõem o quadro. Quando a gente fala aqui do mar, é interessante porque Vênus, a deusa do amor, ela surge numa concha, dessa matéria mater, que é de onde vem justamente mar, né? De onde vem Maria. Então ela vem das ondas do mar, dessa espuma do mar. Conta o mito que o deus Uranus foi castrado e o seu falo jogado nas águas do mar. E que daí vem uma espuma extremamente fértil, que ainda tem os resquícios do pai Uranus, o céu estrelado, as coisas divinas, as coisas superiores, digamos assim. A parte mais reprodutiva desse céu estrelado cai na matéria, que é o mar. E aí surge a deusa do amor. Por quê? Porque é o amor que vai fazer com que a gente volte para esse céu de Uranus. Ela é a filha que é capaz de fazer com que a gente, né, através desse amor que ela representa, consiga voltar a esse céu estrelado. Tudo bem? E então a espuma vai representar essa fertilidade. E ela vem numa concha, né? Já é um aspecto material. E o fato dela vir na concha é bem interessante, porque como representação do amor, representação da própria alma, né? Ela surge como sendo a verdadeira pérola que a matéria tem para mostrar, que é a nossa alma. E isso eu acho uma mensagem bem interessante, porque o que é uma pérola, né? Se não um problema bem resolvido. Não é verdade? Uma pérola tá lá, a conchinha na dela, tranquila, né? Tipo assim, sexta-feira à noite, vendo uma palestra, tranquila lá, pá. Aí entra um grãozinho de areia. Aí começa, né? Aí a gente começa a se coçar, entra lá o grãozinho de areia no diacho da concha. Ao invés dela xingar, né? Ao invés dela reclamar do governo, sei lá, fazer qualquer coisa desse tipo, o que que ela começa a fazer com o grãozinho? Vai revestindo. Vai revestindo. Para se proteger, né? Ela vai revestindo aquele grão até montar uma pérola. Não seria legal? Você já imaginasse todo o problema da vida da gente resolvesse desse jeito? Era um colar grande. Eu estava rica essa altura do campeonato, não é? Mas é uma mensagem interessante, né? E a pérola, ela é uma pedra preciosa. E nada mais precioso do que Vênus. Né? Por isso que Vênus vem representando a alma, essa pérola, né, que a matéria guarda, que é a nossa própria alma. E ela vem nua. Aqui na Renascença tem uma coisa interessante, porque também na Grécia Antiga, a gente tem que tomar certos cuidados, né? Não dá para generalizar muito. Mas diversas vezes a nudez ela vai representar a pureza, tá? Que é o caso aqui. Porque não é porque quer mostrar os traços do corpo especificamente. Obviamente tem todos os estudos de anatomia que a Renascença faz, né? Mas Botticelli em si ele não usa tanto, né? Quem vai usar mais é Leonardo da Vinci. Mas não é só pela beleza das linhas, é pelo fato de que não há o que se esconder. Então ela vem nua, né? E começa a se esconder só com os próprios cabelos aqui, né? Um certo pudor. Desse lado aqui é uma amiguinha que a gente já vai ver de novo. No Jardim de Vênus, né? Que é a Flores, que é a Florida. Ela vem com uma capa para cobrir Vênus. Como quem diz assim, eu sei que você é pura, mas aqui você precisa se
cobrir, certo? A matéria, ela precisa que você se cubra. A alma não se mostra totalmente. Então, ela é coberta aqui por flores, que é essa moça toda florida, que representa a primavera, né? No outro quadro. E aqui vem Zéfiro, né? Zéfiro, que é o deus do vento, ele sopra, ele é como se fossem as leis da natureza que fazem todos os ciclos acontecer. Então, ele sopra e vai fazendo com que a concha se aproxime, né, da terra para que ela saia. Então, o Zéfiro, que é a representação aqui do vento, que também vai aparecer no outro quadro, ele vai ser essa entrada da alma na existência. Ele que faz com que as coisas aconteçam, é como se fosse esse agente, né? E ele sopra, então, para que a matéria cubra, né, aqui, e as conchas cheguem no mar, na areia do mar, para ela poder descer. Deixa eu ver se esqueci alguma coisa aqui. Começa aqui, né, o veículo da matéria, a água, né, que é a mãe, Mater, Maria, mar, né, que é a origem da palavra, o deus Zéfiro aqui, fazendo esse vento, e trazendo aspecto feminino, né? Você vê que ele tem asas, né? Ele vem voando mesmo, né? E aqui ele também traz uma alma pura, como se ele estivesse trazendo ela também. E flores, tem aqui uma série de flores, né? Ó, como se ele estivesse trazendo a beleza da manifestação aqui também. A alma aqui no meio e essa capa aqui que vai cobrir ela, então. Ok? Então a gente pode ver que é como se fosse o nascimento da gente. De certa forma, todos nós somos uma pérola, né? Que temos uma ligação com esse Urano, que nascemos dessa matéria toda, desse mar, e que somos cobertos. O problema é que a gente esquece disso tudo, né? E no caso, segundo o mito, os deuses não esquecem dessa origem. Ok. Então tá aí a primeira obra, né? Que é o Nascimento de Vênus. Eu no final eu abro para as perguntas, tá legal? E se for o caso, a gente pode voltar às obras também, tá bom? Aqui está Vênus de novo, agora Vênus está coberta, né? E esse do lado aqui é Marte, então é a deusa do amor e o deus da guerra. O que vocês estão vendo no quadro? Tudo bem, tem um casal, essa parte já falei. Tem um casal. Quem é que está atento e quem é que está desatento aqui? O pobre do Marte aqui, né? Está totalmente acabado. Aí, ó. E é engraçado porque ela, ó, está totalmente senhora de si. Aqui não dá para ver muito bem, mas esse broche aqui, ele tem um símbolo que representa a castidade. Que não é exatamente o que parece ter acontecido aqui. Mas por que que é o símbolo da castidade? Porque é um amor puro, certo? Que aí Vênus vai representar como um amor puro. Esse amor puro, ele vence a violência da guerra. E dentro da mitologia, você vai ter Vênus como amante de Marte, né? Amante de Ares, do deus da guerra. Porque é justamente o amor que vai fazer, e aí quando a gente acompanha o mito é interessante, porque Vênus vai fazendo com que esse deus da guerra cresça. De início ele é muito, quando começa os mitos, ele é muito violento, ele é muito externo, ele é muito de destruição, né? Tipo, aquela energia toda. E depois vai passando, passando com as histórias, né? É como se o amor fosse moldando esse deus. E no final tem uma obra que é bem interessante, onde ele está, é uma escultura, com os pés em cima dos capacetes das armas. É como quem diz assim, ele venceu toda essa parte violenta, né? E dentro das histórias, muito quem é muito responsável por isso é Vênus, né? Então Vênus é como se ela fosse mais poderosa do que Marte, porque o amor é mais poderoso do que a guerra, porque o amor une e a guerra separa. E você pode ver que quem tem mais força é quem consegue unir as pessoas, consegue unir as ideias, né? Sabedoria, que é o que o filósofo busca, de uma certa forma é a união das ideias. Isso dá poder. Vai dizer que sabe não tem poder. Quem conhece, né? A sabedoria traz poder, traz responsabilidade. Então essa união que o amor promove, ela é muito, muito mais forte do que a guerra. Tanto que ela vai refinando Marte, tá bom? E aqui, então, ela é vencedora. Agora, ele foi bem humorado nesse quadro, né?
Porque você está vendo esses aqui atrás, ó? São os sátiros. O que que os sátiros estão fazendo? O que o sátiro faz? Está satirizando o pobre coitado. É o que o sátiro faz, né? O que que eles têm? Ele está totalmente largado, né? Totalmente inconsciente, foi dominado aqui por Vênus. E tá vendo esse daqui? É que é engraçado, tem uma concha, ó. Ele está tentando acordar Marte, né? E não consegue. E eles já pegaram as armas, tá vendo esse aqui, ó? É o capacete do Deus que ele está usando. Essa arma aqui, ó, é de Marte que eles estão roubando. É tipo assim, ele perdeu todas as armas, né? E aqui também, tá vendo esse sátiro? Ele está com a armadura dele, ó. Então os sátiros tiraram realmente todas as armas de Marte. Marte não tem chance aqui. É justamente esse triunfo do amor, representado aqui então por Vênus. E aqui você tem os mirtos, que eles associaram muito a Vênus, certo? É, assim como a gente tem a oliveira associada a Atenas, né, o Minerva, você vai ter aqui os mirtos relacionados a Vênus, o que mostra que isso daqui é um lugar dela. Ela trouxe Marte como para sua casa, tá? E agora tem uma parte que é interessante, não dá para ver muito bem, mas aqui assim, ó, tem umas vespas. Não dá para ver direito, né? Mas por isso que eu tô aqui para contar para vocês. Senão vocês iam até a Itália, né? Ia ver o quadro e não ia ver as vespinhas aqui, ó, as vespinhas. Que provavelmente quem fez a encomenda do quadro foram os Vespucci, né? A família. E o pessoal tinha mania de aparecer nos quadros, de algum jeito, né? Não era só quem pintava, mas muitas das pessoas que encomendam, elas escolhem, olha, vamos fazer aqui os três reis magos, né? Mas o rei é o seguinte, sou eu, meu irmão, minha irmã, dá um jeito, né? Escolhia muitas vezes quem ia aparecer nas obras, tá? E aqui ele faz essa, põe essas vespinhas, né? Aí da família Vespucci, aqui no cantinho, que provavelmente é quem encomendou. Esse aqui é um dos mais conhecidos, né? Que é o Jardim de Vênus. Em geral, a gente conhece bem essa mocinha aqui, né? Que é a Flora, parecida com a que eu falei, né? Com vocês lá atrás. Então, vamos ver esse quadro aqui tem bastante coisa. Primeiro é o laranjal, né? São laranjas. Podia ser macieira. Ela botou laranja. Se alguém descobrir, porque vai que ele gostava, né? Vai que era gosto. Enfim, é o laranjal, certo? E a gente tem aqui quase que um séquito, né? Como esse quadro ele é em movimento, tudo bem? A gente tem que imaginar esse quadro fazendo assim. Ok? Ele começa aqui e as coisas vão acontecendo até sair do quadro. Começa com Deus e termina com Deus aqui, que é Hermes, tá? E no centro aqui está Vênus. A Renascença tem uma das características dela, é o grande estudo, né? A gente falou da ciência, falei da parte de anatomia, mas você tem também a botânica, né? E nesse quadro é interessante porque aqui embaixo, por exemplo, se fosse eu pintando, eu ia pintar porque é bonitinho, né? Olha só que florzinha bonitinha, essa daqui também é bonitinha, né? Todas, eles classificaram, os botânicos fizeram um estudo, tem 500 tipos de planta aqui embaixo, todas elas classificadas. Então, o jardim em si ele já é um estudo de botânica. Ok? Tem alguém de botânica aí? Da área? Vou arrumar alguém para me explicar, né? Direitinho quais são as partes. Então, nada está aqui só por acaso. Tá? É um estudo que ele faz. Então, provavelmente ele teve que estudar botânica para poder fazer as plantas, né? Que aparecem aqui nesse jardim. Uma outra coisa interessante, a figura principal aqui é Vênus, né? Está aqui no centro, ela. E como é que ele destaca Vênus? Olha só, olha aqui, ó, quase uma auréola, né? Que destaca Vênus no centro. Esse quadro aqui ele vai ter três, quatro partes, né? Essa primeira, essa aqui, essa segunda parte, essa aqui eu posso falar que é a terceira, então a terceira aqui e a quarta aqui. Tudo bem? Mas você tem a direita, o centro e a esquerda. Tá legal? Bem dividido. E no centro você tem essa auréola natural que ele fez aqui, que segundo alguns médicos parece muito com pulmão, né? Eu só sou usuária,
né, do pulmão. Não conheço, mas muitos médicos comentam, muita gente fala que é proposital aqui, né? Realmente para aparecer o pulmão, que é de onde vem a vida, né? De onde vem a energia. E aí dando destaque para Deus aqui, que é Vênus. Olha só que interessante. O quadro fala de uma parte de descida e uma parte de subida. Ok? Então é a descida da alma e a subida da alma. E o esplendor do quadro, o centro do quadro, é justamente essa figura aqui, que vai ser Vênus. É, as mãos ajudam a ver também, né? Uma mão que desce, né? A descida. E uma mão que sobe, quase que abençoa, né? Que é a subida. Então, uma descida e a subida da alma, ok? Zéfiro está entrando aqui, ó, ele entra com certo ímpeto, né? Tanto que as coisas se dobram. Está vendo que as árvores estão acompanhando aqui, ó, a entrada do vento? Então, é um vento forte que está entrando no quadro e trazendo essa mocinha aqui, cujo nome é Clóris. Clóris. Quando a gente quer que a roupa fique branca, ou desbotada, dependendo da roupa, você coloca o quê? Cloro, né? Por quê? Porque é branco, é pureza, né? Que é de onde vem justamente a ideia do cloro. Então, cloro está aqui, essa alma branca, pura, límpida, que está sendo aqui meio que trazida e perseguida aqui por Zéfiro, e que entra na manifestação, e da boca dela começam a sair verdes, né? Começa a sair plantas, que ela vai se tornar, é como se, talvez a gente pudesse ver ele todo como sendo a mesma pessoa, certo? Que ela vai se transformar em flores. Aqui, essa parte parece muito como o vídeo fazendo a descrição da entrada, do início da primavera. Que é quando o vento chega, né, e faz com que a terra comece a gerar, né? Todas as plantas, todo o verde que a gente vai ver durante a primavera, que é representada aqui por ela. E aí, então, essa alma desceu. E aqui é o esplendor dela. Você pode imaginar que ela é o máximo, ou então que ela está vendo tudo acontecendo, né? Ela está parada e as coisas estão passando. Porque a deusa é imortal, né? Está para além do tempo. Então, você pode imaginar como se ela comandasse isso. Né? Ela está vendo as coisas acontecendo. Ou você pode interpretar ela como sendo o centro, o apogeu aonde a gente tem que chegar, tá? Que é o centro do quadro, mais desenvolvido, mais belo. E em cima tem Eros, né? O cupido aqui, que ele está mirando justamente para essa mocinha aqui das três gracinhas aqui, né? Essas três graças. E aqui tem três nomes muito bonitos. Deixa eu botar aqui os nomes. Eu sempre falo que palestra de mitologia grega é muito bom para escolher nome de criança. Tem uns nomes bonitos, muito legais, muito legais. Se você estiver sem imaginação, você pode começar, então, por Pulcrítodo. Né? Pulcrítodo agora! Quero aqui! Né? Vem cá! Você brigou com a sua irmã Cástitas. Castinha, vem cá e diz o que ela fez, né? Que são os nomes de criança que a gente pode pôr. E a última é Voluptas, ok? As três graças, em geral, representam esses três atributos. Beleza, castidade e prazer, volúpia, né? E ele é como se fosse o aspecto trino da alma, aonde tem esses três atributos. E aqui tem uma coisa interessante. A castidade, ó, ela não tem um atributo. Essas aqui, ela tem um colarzinho, né? Uma tiara, ela é a mais simples, tá? E a Cástitas, ela tá de costas. Então, sempre que você vê as três graças, né? Porque a gente tem várias, de várias formas, né? Esculturas, pinturas. Sempre que você vê as três graças, a antipática é a Cástitas, né? Que tá de costas pra gente. Por quê? Porque ela não se interessa pelas coisas do mundo. Ela tá de costas para tudo, porque eu tô nem aí pro que tá acontecendo. Ela tá olhando pra quem? Para Deus, está olhando para Hermes, certo? Cadê? Isso. Está olhando para Hermes. Então, a pureza olha para Hermes, que é a divindade. Agora, veja que coisa interessante. Eros está apontando justamente para ela. Então, ela é que vai se apaixonar pela divindade. A pureza que existe dentro de nós. Ela é que vai ser capaz de se apaixonar por Hermes,
e seguindo ele, provavelmente você sai. Algumas pessoas dizem que esse quadro, se você juntar essa ponta com essa ponta, é como se você tivesse o vento voltando. Que ele está com uma varinha, como se não estivesse deixando as nuvens entrar no jardim, né? As nuvens não estão entrando. É como se essa daqui juntasse com essa aqui, na ponta aqui. Tá? Então, de certa forma, ele fecha um ciclo. E a gente sabe que é Hermes porque ele vai ter aqui o caduceu de Mercúrio na mão. Que é justamente, é que não dá para ver muito bem, mas é o que ele está usando, então, para fazer com que essas nuvens se afastem. Ok? E aqui, um outro detalhe interessante é que Voluptas está olhando para Pulcrítudo, né? Ou seja, existe prazer na apreciação do belo. Apreciar o belo dá prazer, né? Aí, obviamente, a gente pode pensar no belo dos corpos, mas a beleza, em qualquer uma de suas manifestações, ela gera prazer. Por isso a gente gosta de coisas bonitas. E eles dizem, elas demonstram aqui, né, que essa junção tem que ser acima. Ok? A beleza e o prazer tem que ser superior. Por isso que elas estão juntinhas em cima, as mãos. Né? Então, está aqui as três graças. E aí Hermes, então, que faz o fechamento do quadro. E Eros está sempre junto com a deusa Vênus, né? Os dois estão sempre juntos. E é interessante que ele está apontando justamente para a pureza. Ok? Apesar dele estar vendado, né? Vai acertar na mosca. Então, acho que é isso que a gente tem. Então, a descida da alma e a subida da alma aí na versão de Botticelli. Esse início é de Ovídio. Você não vai encontrar um mito com tudo isso. É como se ele juntasse vários mitos para montar o quadro. Tranquilo? Vamos para um outro, então, que é A Calúnia de Apeles. Eu particularmente gosto muito desse quadro. O que que vocês estão vendo aí? Quantas partes tem o quadro? Então, a gente, a primeira parte, né, ó, primeira, segunda e a terceira parte aqui. Esse quadro ele tem uma característica interessante, ele é pequeno, ele é o menor dos quadros, eu sei que não parece, né, as maravilhas da tecnologia, mas ele é um quadro muito pequenininho. E aí, toda essa parte que você tem aqui, ó, que é a centauromaquia, que, né, que é a luta dos centauros, que ele faz aqui em cima e aqui embaixo, ó, são técnicas de ourivesaria, são técnicas de miniatura, ok? Que ele aprendeu na sua primeira profissão. Que era ourives, né? Fazia os desenhos dos broches, dos anéis, tudo com técnica de miniatura. E aqui ele utiliza, porque o quadro ele já é pequeno. Ali está menorzinho ainda, ok? E se você botar uma lupa, o negócio é perfeito. Se você botar uma lupa, é perfeito. Então, vamos lá. A Calúnia de Apeles. Conta que na Grécia Antiga existia um pintor chamado Apeles, que foi acusado de estar fazendo um complô contra o rei. E foi uma calúnia, né? E diz que ele fez um quadro na época falando dessa cena, a obra dele se perdeu. Mas você tem outras pessoas comentando dessa história e desse quadro, falando como o quadro era. Então Botticelli pegou essa obra e remontou, né? Ele refez a calúnia de Apeles aí com a visão dele. Obviamente o Apeles aqui... Ó, tá aqui o cidadão, pobre coitado, sendo caluniado, né? Inocente, sendo arrastado pelos cabelos, tá? Então vamos começar a ver o quadro daqui. Ó, esse aqui é o rei, certo? E ele tem duas formosas moças ao lado dele, certo? Falando numa orelha de burro. As orelhas dele são de burro. Já começou o primeiro elemento da calúnia. Quer ter ouvido de burro, ou seja, né? Ouvir coisas da vazão, né? Escutar coisas que não deveria, principalmente porque quem está falando com ele é a suspeita e a ignorância. Ok? Então, para a calúnia dar certo, a pessoa que vai ouvir tem que ter orelhas de burro, ao ponto de dar ouvidos, então, à suspeita e à ignorância. Quando ele faz isso, ele olha para o chão, ó, ele não está vendo direito as coisas. E ele meio que
Estica a mão para essa figura escura aqui, ó. Essa aqui, ó, essa daqui é inveja. É como se fosse a inveja. Tá vendo que ele está segurando aqui, ó? A inveja traz a calúnia pela mão, né? Puxa ela. E traz um fogo que é interessante porque ele não ilumina muito bem. Ele parece que ilumina, né? Mas é uma tocha que não ilumina muito bem. Então, você tem orelhas de burro, tá dando, né, trela ali para as duas, e você tem inveja. No caso, tinha inveja de Apeles, né, que era muito, muito hábil. E aí ele traz a calúnia, então, que é essa mocinha simpática, que fofa, trazendo o Apeles pelo cabelo. E essas duas mocinhas estão fazendo o quê? Dá para ver o que elas estão fazendo? Aqui, ó. Ela está no cabeleireiro. Estão botando flores, né? Tranças. Por quê, gente? Para enfeitar. Exatamente, vocês estão muito espertos. Você tem que enfeitar a calúnia. Ela tem que parecer bonita. Ela tem que chegar lá arrasando. Tipo, calúnia Fashion Week, certo? Então, ela tem que estar bonita. E quem é que faz com que ela fique muito bonita? Vamos lá. A fraude e a traição são as que enfeitam a calúnia, para que ela fique bem bonitinha, certo? Só que tem um problema. Na terceira parte do quadro, olha quem que ele põe. Essa daqui, ela é bem o estilo de Botticelli, né? Longa, né? Longilínea, esses cabelos compridos, e ela aponta para cima. Que é como quem diz assim, a justiça mesmo, né? A verdade, ela está lá em cima. Não estou nem olhando o que vocês estão fazendo. Estou nem aí, ó, só me preocupo com aquilo lá. E quando a pessoa entende isso, aí ela faz a cara, porque isso daqui não... Ela está fazendo uma cara de... assim, de dor, né? Que é justamente o arrependimento de quem faz a calúnia quando olha a verdade. Então você faz a calúnia com todos esses elementos e quando você contemplar a verdade, você vai se arrepender. Que é o que mostra essa partezinha aqui, certo? Ok, então, esse quadro? Bacana, né? Ele mostra bem... Então, vocês podem levar o quadro, entendeu? Imprime, coloca na carteira. Aí você fica olhando, ó, qual desses aqui que eu não posso cair, né? Porque aqui está tudo que precisa. E um brinde aí que a gente tem, fala quatro obras, eu trouxe mais uma. Que é Minerva. É Minerva e o Centauro. O Centauro, ele é uma figura, no caso, que gostava muito de brincar com as ninfas. O Centauro que representa a sabedoria é Quirón, né? Que é o que ensina os heróis. Mas os centauros em si, eles têm toda essa parte animal, né? E aprontam muitas coisas. E ele entra no espaço de Minerva. Né, que é aqui. A Minerva está com essa alambarda, que é uma arma típica da Idade Média, da Renascença, né? E ele coloca como sendo a arma que Minerva está usando para cuidar de um espaço dela. Tem uma cerquinha aqui, ó. E aqui provavelmente é um portão. Então ele entrou para brincar onde não devia, né? E a deusa pegou ele. Aqui os ramos de oliveira, que representam a deusa Atenas, né? Conta-se que quando os atenienses, na época não tinha esse nome, foram escolher, né, o deus da cidade, Poseidon ofereceu os cavalos e Atenas a oliveira. Né, e eles optaram pela oliveira, Atenas ficou como a deusa da cidade, e aí os ramos de oliva são a representação dela, que estão por todo o corpo aqui. Esse ambiente fechado, né, que é guardado pela deusa. E aqui o centauro, ele estava testando o arco dele, o dedo está retesado ainda, como se ele estivesse vendo a corda. Se a corda está boa para soltar a flecha, tá vendo? Aí ele ainda está aqui. E ela está bem tranquila, falando, meu filho, você dançou. Dançou, né? Não era para ter entrado aqui. E também um outro de Botticelli, certo? E aí o domínio dos instintos é feito pela deusa. E os instintos representados aí pelo centauro. Okay? Então, das obras que a gente tinha para... que eu tinha para trazer para vocês eram essas cinco agora, né? Essas obras, essas cinco obras, né? E justamente com a ideia do Renascimento toda por trás. Porque ele teve que estudar a mitologia, né? Ele teve que estudar anatomia. Vocês viram que ele usou profundidade.
ele já tem toda uma preocupação, né, mais realista, e é um excelente representante do pensamento da Renascença, Botticelli, né, assim como tantos outros que eu espero que a gente tenha a oportunidade de trabalhar aqui com vocês nos próximos meses. Né? Então a gente tem essas ideias mudando a história que talvez para uma escola de filosofia como Nova Acrópolis seja a parte mais interessante de se estudar essa parte da história. A Renascença foi um reavivar de ideias, porque é preciso que se pense corretamente. E aquilo que nós pensamos molda o mundo. Eu sei que hoje em dia o pessoal acha isso um discurso às vezes muito ingênuo, mas ingênuo é quem acha que pode pensar qualquer coisa sem ter consequências. Né? Os valores que a gente tem, as ideias que a gente tem, elas modelam a história. Só estudar a história você vai ver isso acontecendo o tempo todo. Então, a ideia de uma escola de filosofia é justamente fazer com que essas ideias, boas ideias, né, renasçam novamente. É uma nova renascença, adaptada ao nosso mundo, mas que tragam muitos desses valores que nos fazem falta. Como, por exemplo, a beleza. Né? Fazer com que a arte volte a ser um culto à beleza. Ok? E então, renascimento estético, filosófico e as artistas, artesãos, cientistas e os mecenas. É muito importante essa junção. Hoje em dia, às vezes, você tem pessoas que têm muita vontade de fazer, mas não têm as condições. A gente tem milhares de situações. É importante que a gente consiga, de novo, fazer com que essas ideias renasçam. E para isso, então, Nova Acrópole faz, né, a Escola de Filosofia, e fica o convite aqui para vocês. Quem não conhece Nova Acrópole, para conhecer, e quem tiver interesse em dar renascimento, né, a grandes ideias, é uma excelente oportunidade. A gente está com uma turma nova começando na próxima quinta-feira.